dia 5! Todo mundo aqui te esperando, gente! Essa vai pra direta, diretamente pra minha amiga Cida. Cida, aí, ó. Quem tá filmando agora? Me deu aí, olha. Vai ali, velho. Mostra a foto, mostra a foto. Aí, ó. Ei, Cida. Vai, tia Cida, essa filmagem. Cadê o teu pai que ele quer falar? Aqui, ó. Seu Antônio Rocha. Carlinho, fala aí alguma coisa pra Cida, hein? Cida, vou te contar uma coisa aqui. Você tá aí, graças a Deus, mas você perdeu, porque aqui é especial. O povo hospitaleiro, o povo todo mundo tiroso. Só eu que tô feio no meio da galera aqui. Mas, ó, um abraço pra tu e pra Pirrita também, viu?